Salve, salve! Tirem as crianças da internet, porque está começando mais um vídeo do canal Crimes e Mistérios. O meu nome é Gabriel e sejam muito bem-vindos de volta. Antes da gente começar, queria desejar a todos um feliz ano novo. Pelas minhas contas, esse vídeo vai ao ar no dia 3, um domingo, logo depois do Réveillon. Então, feliz 2021 a todos. Que seja melhor que 2020 para todos nós, o que acho que não vai ser muito difícil. Mas vamos ao caso de hoje. Hoje a gente vai falar sobre Jared Atadeiro. É um caso muito parecido com o caso de Jared Negrete, que eu já abordei aqui no canal. Vocês podem procurar o vídeo aí na playlist. As coincidências começam até pelo nome dos rapazes, que é muito parecido, mas também tem algumas diferenças bastante fundamentais. Então vamos aos fatos. Jared Atadeiro tinha 3 anos de idade na época dos acontecimentos aqui narrados e morava em Powder Canyon, um desfiladeiro formado por um vale no sopé das cordilheiras das Montanhas Rochosas, à beira do rio Cache-la-Poudre, no estado norte-americano do Colorado. Ali seu pai, Eileen Atadeiro, possuía um resort, o Powder Canyon Resort, e morava com, além do próprio Jared, sua irmã Jocelyn, de 6 anos. O Powder Canyon Resort ficava numa região remota das Montanhas Rochosas e era administrado, a Lady Eileen, por seu irmão gêmeo e, portanto, o tio de Jared, Arlen. Eileen era divorciado e fazia parte do Christian Singles Network, um grupo para cristãos solteiros ou separados em busca de um par. O grupo promovia festas, reuniões, encontros e, eventualmente, passeios ao ar livre. Em 2 de outubro de 1999, um lindo dia de outono nas montanhas do Colorado, a Christian Singles Network resolveu fazer uma excursão a um criatório de peixes estadual, localizado em meia montanha, e convidaram Jared e sua irmã Jocelyn para ir com eles. Eileen resolveu deixar ir Jocelyn, a menina de 6 anos, mas não Jared, porque ele parecia uma trilha muito longa e muito desgastante para um menino de apenas 3 anos. Mas as crianças estavam ansiosas. E Jared insistiu para ir. Disse ele: "Meu Deus, pai, se Jocelyn pode ir, por que eu não posso?" Finalmente, Eileen, o pai, assentiu e pediu para que Jared se vestisse e colocasse um calçado adequado. Como Jared tinha apenas 3 anos de idade, tinha alguma dificuldade em amarrar os cadarços de seu tênis, e o pai permitiu que ele fosse com os mesmos desamarrados. Algum tempo depois, 11 membros do grupo cristão, além de Jocelyn e Jared, partiram da igreja e percorreram de carro os 25 quilômetros que separavam o local do início da trilha. Eles estacionaram ao sopé da montanha e começaram a caminhada, conhecida como Big South Trail. A trilha, de 17 quilômetros, era considerada de dificuldade moderada. Ela alcançava, em sua altitude máxima, quase 3 mil metros de altura e, eventualmente, cruzava o Parque Nacional das Montanhas Rochosas. Havia altos e baixos, mas você poderia levar crianças consigo se as mantivesse sob estrito cuidado. Havia algumas áreas onde as saliências tinham até 60 centímetros de largura, pedregulhos soltos por todo o caminho até os rios e campos rochosos. Depois que o grupo começou a caminhada, os relatos do que aconteceu dali em diante são divergentes. Se sabe que os grupos se dividiram de acordo com a velocidade de avanço das pessoas. Alguns dizem que eram apenas 2 grupos e que Jared acompanhava o grupo mais lento. Outros que havia um terceiro grupo de velocidade intermediária, da qual Jared e Jocelyn, entre outros, faziam parte.
O fato é que cerca de 2,5 km trilha acima, Jared correu à frente do grupo com quem estava e conversou com dois pescadores, que não estranharam o fato de Jared estar sozinho, pois eles viram o grupo de adultos a cerca de 15 ou 30 metros atrás, e esse relato foi confirmado pelo grupo que acompanhava o garoto e que também viu os pescadores. A última vez que os pescadores viram Jared, ele estava subindo rapidamente a trilha adjacente a uma placa onde se lia Acampamento 2, indicando o segundo dos 16 acampamentos erguidos ao longo da trilha. Então, alguns membros do grupo de caminhada, incluindo Jocelyn, relataram ter ouvido um grito logo após Jared ter retomado a trilha. Eu perguntei a ela mais tarde, disse Aileen, o pai, que tipo de grito foi esse? Foi como se alguém tivesse sendo atacado ou arrastado? Ela disse, porém, que soou como um grito brincalhão, como se alguém estivesse subindo para pegá-lo. Quando ambos os grupos se encontraram, segundo a maior parte das teorias e relatos, eles perceberam que Jared estava desaparecido. A partir de então, decidiram procurá-lo por cerca de uma hora, e dois membros do grupo voltaram ao resort para ver se Aileen, o pai, estava por lá. Eles encontraram Aileen ali e disseram a ele: "Você precisa se sentar, algo aconteceu com Jared." Ele perguntou o que aconteceu, pensando que o menino tinha simplesmente caído e se machucado. Eles disseram: "Jared está bem, simplesmente não conseguimos encontrá-lo." Desesperado, Aileen saltou em seu veículo e dirigiu para o início da trilha, gritando: "Eles perderam meu bebê! Eles perderam meu bebê!" Ele correu pela trilha, mas rapidamente descobriu que não iria encontrar Jared sozinho. Ele então voltou ao início da trilha e pediu para o gerente de seu resort ligar para o gabinete do xerife do condado de Larimer, mas ele já havia se adiantado e já havia feito essa ligação para a polícia. Um policial do gabinete do xerife e um membro da equipe de busca e resgate do condado de Larimer logo chegaram, seguidos por reforços. Bill Nelson, hoje um aposentado do gabinete do xerife, estava encarregado da busca por Jared. Quando os responsáveis pela busca chegaram, parecia ser apenas mais uma missão, disse ele mais tarde. Havia equipes de mergulho, alpinistas, cães farejadores e rastreadores profissionais. Absolutamente pensei que o encontraríamos, disse ele. Sim, era uma criança pequena, mas meu pensamento era que deveríamos ser capazes de entrar lá com nosso pessoal e fazer o que fazemos e o que fizemos centenas de vezes, encontrar a pessoa. Pode levar algumas horas para encontrar a criança chorando ou se escondendo em algum lugar próximo, mas terminaríamos antes da meia-noite. Nelson disse que foi para seu veículo para tirar um cochilo pouco antes da meia-noite e instruiu a sua equipe para acordá-lo quando encontrassem o menino. Quando ele acordou na manhã seguinte no banco da frente de sua picape, ninguém ainda o havia contatado. A busca por Jared não saiu como planejado, nem nunca sairia. No domingo de manhã após o desaparecimento, Aileen, o pai, e Jocelyn, a irmã, ouviram o barulho característico de um helicóptero de busca subindo o canyon. "Lembro-me de dizer a Jocelyn", disse Aileen, o pai, "olha, aí está o helicóptero. Eles vão encontrar seu irmão, e o vimos voar sobre nós." Enquanto o helicóptero sobrevoava, porém, ele lutou com as más condições de tempo da montanha e estagnou, caindo abruptamente 30 metros e colidindo com a trilha, a própria Big South Trail. A bordo estavam quatro membros da Força Aérea e Mark Sheets, um membro da equipe de busca e resgate do condado de Larimer. O helicóptero basicamente se desintegrou. A fuselagem se partiu em três pedaços que se espalharam pela trilha. Os motores a jato, ainda operacionais, roncariam por horas até que o combustível acabasse. Porém, inacreditavelmente, a tripulação da Força Aérea conseguiu sair da aeronave e foram resgatados com vida, assim como
um membro da equipe de busca e resgate, embora todos eles apresentassem extensos ferimentos. Jared, por sua vez, não foi encontrado pelos próximos anos. Então, em 4 de junho de 2003, os empresários de Fort Collins e parceiros de caminhada Gary Watts e Rob Osborne estavam saindo da trilha na área da Big South Trail quando encontraram um tênis da marca Tarzan em uma encosta a mais de 200 metros acima da trilha. Em seguida, encontraram outro sapato, uma jaqueta de lã marrom e calças de moletom azul viradas ao avesso. Uma das pernas da calça havia sido desintegrada e espalhada e havia sido usada por pássaros para fazerem seus ninhos. Watts e Osborne, que sabiam do caso do desaparecimento de Jared, entenderam instantaneamente quem eles haviam descoberto. A questão é que estávamos lá uma semana antes e conversamos um pouco sobre os vários cenários sobre seu desaparecimento, disse Osborne. Então, encontramos as roupas e o mistério foi resolvido. Assim que vimos as roupas, soube exatamente o que aconteceu com ele. Um leão da montanha o matou. Sentimos que encontrar os itens poderia trazer algum encerramento para a família. Eles fotografaram a área e as roupas quando as encontraram. Viraram um saco de pão do avesso e levaram a jaqueta de lã e um sapato com eles para o escritório do xerife no dia seguinte, já que não voltaram para Fort Collins até tarde naquela noite. No dia seguinte, a equipe de busca levou cerca de uma hora para chegar ao local perto do acampamento 2, onde encontraram as roupas restantes espalhadas por uma área de menos de 10 metros quadrados. Alguns dos itens foram protegidos das intempéries e alguns foram expostos. Embora a jaqueta de tecido parecesse ter marcas de furos e as calças estivessem esfarrapadas, os sapatos de nylon tinham pouco desgaste. 11 dias depois, pouco antes do Dia dos Pais, as pessoas que participavam da busca encontraram um dente molar e uma calota craniana. Um de nossos membros estava caminhando e prestes a pisar em um arbusto, quando um membro logo abaixo deles viu o crânio sob o arbusto, disse Don Davis, um membro da equipe de busca e resgate envolvido nas buscas. Eu me lembro de ele lá em cima conosco. Ele perguntou se poderia segurar o crânio de seu filho, e foi uma situação muito triste. Testes iniciais de DNA encontraram 86% de chance de que os restos mortais fossem de Jared, segundo Aileen. Somente uma década depois, em 2013, uma nova tecnologia de DNA permitiu comprovar com 100% de certeza que os restos mortais eram de Jared. Uma vez que você ouve isso, toda a esperança de que ele esteja vivo ou em algum outro lugar se esvai, disse Aileen, o pai, sobre a confirmação. De acordo com o relatório da equipe de busca e resgate do condado de Larimer, os pesquisadores ou as pessoas que participaram das equipes de busca nunca conseguiriam chegar à elevação de quase 3 mil metros onde estavam o crânio e o dente de Jared. Por outro lado, o helicóptero da Força Aérea provavelmente teria revistado a área caso não tivesse caído. Testes adicionais da Polícia Estadual do Colorado, incluindo testes em sangue e cabelo encontrado nas roupas, pouco revelaram sobre os motivos que levaram Jared à morte. Seu atestado de óbito indica a forma da morte como indeterminada. Jocelyn, a irmã de Jared, que agora está casada, é uma adulta e vive na cidade de Fort Wayne, no estado de Indiana, disse que não tem muitas memórias vivas dos eventos, mas se lembra de seu pai retornando da trilha sem Jared. Uma dessas memórias, ela disse, foi no resort, abraçando meu pai, que estava ajoelhado ou agachado e chorando, e depois envolvendo meus braços em volta dele, porque eu percebi o quão sério era o problema. Alguns anos depois, ela descobriria que seu irmão nunca tinha deixado aquela montanha e que havia, infelizmente, falecido ali.
E para esse caso, a única teoria que surgiu, que inclusive não foi trazida pelas autoridades, as autoridades simplesmente consideraram a morte como uma morte indeterminada, foi a teoria do Leão da Montanha, que foi levantada pelas pessoas que encontraram as roupas de Jared. O Leão da Montanha, que é um animal que existe também no Brasil, aqui é conhecido como Suçuarana ou como Onça Parda, é um animal que ocorre em todo o continente, teria matado Jared. Eu, particularmente, não descarto essa possibilidade, acho que eu não tenho nem elementos para descartar, mas acho que se foi esse o caso, considerando que o ser humano ele não faz parte do grupo habitual de animais dos quais a suçuarana ou o leão da montanha se alimenta, eu não acredito que tenha sido um ataque para se alimentar ou algo do tipo. Eu acredito que se isso aconteceu, era uma fêmea com um filhote e que se assustou e que na tentativa de proteger o seu filhote daquilo que ela considerou uma ameaça, fez esse ataque, que foi com certeza um ataque muito súbito, muito agressivo, muito rápido e fatal. Mas isso é só uma teoria, a gente nunca vai saber com certeza o que aconteceu com Jared nesse caso tão triste. Bom pessoal, esse foi o caso de hoje, eu espero que vocês tenham achado tão misterioso e instigante como eu achei. Domingo que vem, vamos trazer mais um caso inédito, assistam e divulguem. Até lá, um grande abraço, mais uma vez, feliz 2021 a todos nós e muito obrigado por acompanharem o canal.